A gelateca é a mistura de geladeira e teca de biblioteca. Então é uma geladeira que no interior dela tem CDs, DVDs, livros, gibis, palavras cruzadas, e ela fica disposta para a comunidade. A comunidade pode ter acesso, ela fica aberta, não tem chave nem nada. A pessoa chega, vê se tem alguma coisa de interesse, leva para casa, lê, quando termina de ler, traz de volta. Se tiver mais algum em casa sem uso, pode levar de volta e trazer para a gelateca. A gelateca começou com uma ideia da Camila, que é do Banco de Tempo. Em Brasília, ela viu uma geladeira que virou biblioteca, achou a ideia interessante, e aqui em Florianópolis, o dia que ela encontrou uma no lixo, ela falou, poxa, vamos ter a mesma ideia. E a gente começou a primeira no Morro das Pedras, a segunda a gente colocou na Amareias, a terceira foi essa que está aqui na SAC, a quarta nós colocamos no Vila Cruz, perto da Pedrita, onde tem as 5 Rosinhas, e a última foi colocada no Fazenda Rio Tavares. E é um projeto que está meio que ligado ao Banco de Tempo, e uma das coisas que ajudam a abastecer é o projeto de Reiki que a gente desenvolve aqui na SAC. As pessoas trazem 1 litro de leite, 1 quilo de alimento e eventualmente livros. E esses livros que a gente recebe como doação, eles são distribuídos entre as geladeiras. É uma ideia boa, perto de você tem uma, você pode ir lá, fique à vontade, leia mais e quando tiver algum livro parado em casa, traga para que outras pessoas possam ler também. Sou eu que vou seguir você do primeiro rabisco até o beabá. Em todos os desenhos coloridos vou estar. A casa, a montanha, 2 nuvens no céu e um sol a sorrir no papel. Sou eu que vou ser seu colega, seus problemas ajudar a resolver. Te acompanhar nas provas bimestrais você vai ver. Serei de você confidente, fiel, se seu pranto molhar meu papel. Sou eu que vou ser seu amigo, vou lhe dar abrigo se você quiser. Quando surgirem seus primeiros raios de mulher, a vida se abrirá num feroz carrossel e você vai rasgar meu papel. O que está escrito? A gente quer chamar nossos amigos para vir conhecer A vida segue. e também a gente quer trazer várias pessoas da escola e da nossa rua para conhecer aqui também. Puder, não me esqueça num canto qualquer.